Tá, Amanda? Tá. Então, me convida para poder já vir apresentar esse projeto. Tá bem. Tá bem? Promessa. Isso eu prometo ao povo. Eu sou o povo. Olá, o guitarra da minha mãe. Tá bem. E o meu problema, sabe qual é? Aquela coisinha que está aí. É que eu vou lá visitar a escola primária. Tá bem? O resto, os outros podem ficar nessa. De que instituto és? Complexo Escolar Mártires do Ganda. Está a gostar do que está a ver? Estou a gostar muito, é interessante. Gostei muito do jogo J-Lo, é muito interessante. Caso a jovem Valcíria, exemplo, tivesse uma oportunidade para estudar no Conselho dos Santos, aceitarias? Sim, mas acho que se tivesse mesmo o meu curso. Bom dia, jovem. Bom dia. Como te chamas? Aleida. Aleida? Sim. A Leida acompanhou o nosso stand? Sim, acompanhei. Por acaso até que gostei, foi uma exposição muito interessante. Recomendarias alguém a vir visitar o nosso instituto? Sim, recomendaria. Bem, eu recomendaria a todo mundo, porque informação é poder, né? E é muito bom quando nós conhecemos mais coisas assim, não nos limitamos, né? Bom, e se a senhora Aleida tivesse uma oportunidade para estudar no Lucrecio dos Santos, estudarias? Arriscaria. Aleida dos Santos. Que curso está a fazer? Eu desenho instalações elétricas. O que está achando da feira? Como é que está a correr? Realmente, olha, a feira está muito boa, porque até estou a ter a oportunidade de conhecer novas coisas. Estou a partilhar conhecimento, tô a ver, a feira está muito boa. Muitos alunos até a mostrar aquilo que sabem. Estou a gostar. Okay. Que curso está a fazer? Nas instalações elétricas. Que recomendação a jovem daria ou deixaria para os jovens que estão fora do vosso instituto? Eu recomendaria que aderissem, porque é muito bom. Nós temos profissionais capacitados para tal. E é muito bom, nós temos as nossas oficinas, temos os nossos laboratórios e temos equipamentos suficientes para receber novos alunos. E sim, é muito bom o nosso instituto. Nossos professores são capacitados para isso, temos profissionais capacitados para transmitir o conhecimento. E eu recomendaria assim o nosso instituto Lucrecio dos Santos. Muito obrigada.